Fala, man. Tô aqui com o seu baixo que o Thiago trouxe. Já arrumei a bateria, já tá regulado. Agora é realmente dar uma conferida aqui, outra ali, se não tem nota morrendo, se a oitava tá certinha. Deixei ele todo flat, tá? Todos os controles do meio, só o volume que tá aberto. As cordas ficaram mais baixas do que estavam. Não achei que teria um trastejamento que incomode, mas se você puder ver com o Thiago, aí você testa, qualquer coisa ajusta na hora para sua mão. Desculpa. Se não, fica tranquilo, tem 30 dias de garantia a regulagem. Qualquer coisa você traz depois. Oitavas ajustadas, tensor, o braço tá retinho. É um puta num baixo, né, meu? Muito bem feito, muito legal. Obrigado, se cuida aí.